Olha, bom Jesus, por mais que a gente peça, tenha vontade, quer resolver da melhor maneira possível, fica inviável porque é difícil você lidar com o mau cheiro, né? As pessoas não entendem que esgoto é para ser jogado na linha de esgoto e não na rua, na nossa rua. Fica uma vergonha em Bom Jesus, Itabapoana, isso aí é a vergonha. Nós temos. Profissionais aqui nessa rua que são obrigados todos os dias a lidar com esse mau cheiro, entendeu? Isso não existe, não tem cabimento uma coisa dessa. A gente quer resolver na paz, mas fica inviável. As pessoas não respeitam e tem que ter respeito. A cidade tem que ter organização. Essa cidade precisa se organizar porque fica uma coisa assim feia, feia. Então eu queria pedir para ver se resolvam isso da melhor maneira possível, a prefeitura, ou até mesmo da onde está saindo, porque a gente pede, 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 pede e nada é feito até agora. Então, por favor, que as medidas sejam tomadas para que possamos resolver isso da melhor maneira possível, que é isso que a gente quer, entendeu? Bom domingo a todos. Eu acordei hoje, né, realmente sentindo um mau cheiro. E eu não quero isso na minha casa, tá bom? Bom dia para todo mundo.